na literatura do xaivismo, o xaivismo tem, a sua literatura explica qual é a base do xaivismo. A base básica que nós explicamos em Yoga e Fundamentos do Xaivismo da Caxemira foram quatro escolas. Cada escola tem suas subdivisões ou subescolas, né? Isso é um complexo, tá? A Índia tem seis darshanas, né? Seis visões diferentes que estruturam o que nós chamamos de hinduísmo. O xaivismo tem quatro darshanas, quatro visões diferentes para estruturar o que nós chamamos de xaivismo de Caxemira ou Shaivacharya Tantrika, tá? A linha tântrica do xaivismo. Essas escolas são Krama, né? Krama é uma, escola Kula ou Kaula é outra, escola Pratyabhijna é outra, e a outra chama Spanda. Né? Escola Krama é de estrutura Shakta. Ela segue a premissa de Kali como supremo. Né? Shiva é visto mais como Kali. E nesse caso, Shiva é Kala. E Kali é Kali mesmo. Né? Kala e Kala. São dois uma coisa só, só que é visto mais na personalidade de Kali. A escola Kula também tem uma característica. Característica tântrica, todas elas têm a sua premissa Shakta, né? A premissa de ver Deus manifestado na sua criação como a mãe. Tudo é criado pela mãe nos tântricos, né? Então, por isso que Deus não é o pai como nas religiões cristãs ou baseadas no Pentateuco do Velho Testamento. Ela é mais matriarcal, ela é mais sensorial, né? Então, Deus é visto sempre com a sua consorte, com Durga. Né? Durga tem mil formas, ela pode aparecer como Kali, ela pode aparecer como Sharada, ela pode aparecer como Saraswati, ela pode aparecer como Chandramunda, ela pode aparecer como Raktabidya, ela pode aparecer em N formas, sendo a mesma personalidade, o mesmo Deus. Shiva é a mesma coisa. Tá? Ela é apenas a expansão de Shiva. Então a gente vê em dois para a compreensão humana. Mas é uma coisa só dentro da visão Shaiva monista. No Brasil, nós seguimos mais a premissa da escola Pratyabhijna e Spanda, né? Mesmo tendo, uma escola tem uma tradição de preconizar o Shaivacharya Tântrica ou o tronco da escola Shaiva. Por exemplo, o Tantra Loka, que é um volume que nós temos aqui, ele explica sobre as sete escolas, sobre o canone, né? O canone das sete escolas tântricas. Então, o xaivismo é um tronco com quatro darshanas. Depois tem mais seis troncos diferentes. É uma estrutura muito grande para se explicar não só o tronco das escolas, como as suas divisões e sucessões que existem. O xaivismo mesmo tem todo um intrincado, assim, complexo, né? De épocas, de cronologia, de nomes que às vezes se igualam. Pessoas que escreveram tratados diferentes com o mesmo nome e alguns personagens são diferentes e outras características são os mesmos personagens que escreveram, né? Então isso é a grande elaboração que Caxemira tem. Alguns foram mais destacados, são mais fáceis de detectar. Outros foram menos destacados, mas todos contribuíram, né, para a existência do xaivismo. E aí o xaivismo, em sua base, da reformulação que teve, que é o que nós seguimos, Pratyabhijna e Spanda, ele é dividido em as suas escrituras em Agama Shastra, Spanda Shastra, Pratyabhijna Shastra. Shastra é a mesma raiz de Shasana. Shastra ou Shasana quer dizer ciência de conhecimento. Não é apenas um livro para se ler. É por isso que tem literaturas da Índia que é um Shastra. E tem coisas de uma escola da Índia de conhecimento que não é um Shastra, é um livro de conhecimento. O Shastra é a ciência de conhecimento. Ela é mais elaborada, mais profunda e tem uma exatidão. Por isso que ela exige um estudo e uma aplicação, como qualquer tratado científico, uma linguagem científica, né? E a diferença é que esse tratado está numa língua morta. Quer dizer, ele é mais complexo ainda de ler. Mas aí, né, com o que é preconizado dentro da escola e a forma que se direciona um adepto, ele com os anos vai conseguir sim ler, fora a literatura que já é disponível, os estudos, né, a disponibilidade dos adeptos no mundo inteiro que falam hoje, né, fazem uso da tecnologia para divulgar, né, esse conhecimento. Então isso facilita chegar
as pessoas. Dentro dessa divisão, em Agama Shastra, nós temos alguns tratados, como as classes de tratados do Shaivismo são Malinivijaya, Malinivijayotara, Mrigendra Tantra, Netra Tantra, Swatchanda Tantra, Rudra Yamala, Vijnana Bhairava Tantra. Vijnana Bhairava Tantra tem uma coisa em particular, ele é um comentário do Swatchanda Tantra. Swatchanda Tantra é um capítulo do Rudra Yama, que é o primeiro de todas as obras antes de escrita no mundo, né? Esse tratado foi recitado por rishis, seres celestiais. E lá está contido 112 tipos de yoga dentro do Shaivismo de Caxemira, dentro dessa tradição que nós chamamos aqui Shaivagama Yoga, ou seja, das escrituras de ensinamento yoga que segue ensinamentos de Shiva, ou seja, ensinamentos revelados de Shiva. Isso chama Shaivagama Yoga. É o caso do yoga que nós seguimos. Né? E aí depois vem o Shiva Sutra, na classe dos Agamas Shastras. Na classe dos Spanda Shastras, que por acaso é também uma escola, um tipo de pensamento onde complementa, né, as escrituras, ela tem Spanda Karika, Spanda Nirnaya, Spanda Sandoha, Spanda Vivrit Vimarshini e Spanda Vrit. Depois tem mais outros que dão base, né, ao canone, né, do Shaivismo. Esses tratados explicam sobre o que nós chamamos de energia, o que nós chamamos de potencial, né, é o que desenvolve os nossos sentidos. Aí está contido o sânscrito para a gente recitar. Aprender a base iniciática do sânscrito, né, que é uma importância cabal para uma escola da Índia. Se não aprendermos, no futuro, isso acaba ou fica os livros empoeirando. Não tem quem desenvolva conhecimento para o mundo, para mudar, né, o meio, né, que se quer desenvolver. Depois nós temos o Pratyabhijna Shastra. Pratyabhijna Shastra é chamado assim, a reformulação da filosofia do Shaivismo. É o que se fez entender melhor qual que é a base de pensamento da Caxemira, que não é só uma especulação filosófica, tem uma prática. Ou seja, a filosofia ela explica a prática. Né? Então nós temos Shiva Drishti. Shiva Drishti é um tratado que não é transliterado até hoje, nós lemos ele na sua íntegra no sânscrito. Ele fala da sucessão dos Shaivis da Caxemira, como foi revelado, né? Como é que se sucedeu a tradição cósmica até chegar aqui na concepção humana, quais são as características que humanamente uma pessoa pode se desenvolver e se tornar um adepto avançado. É assim que as sucessões existiram, sejam elas passadas por um preceptor físico ou não. Isso existem provas documentadas, né, devido à existência dessa literatura. Shiva Drishti, depois nós temos Ishwara Pratyabhijna Karika, Ishwara Pratyabhijna Vimarshini, Ishwara Pratyabhijna Vivrit Vimarshini. Temos Pratyabhijna Haridaya, que ele é um dos grandes tratados que explica como que é o reconhecimento dentro deste caminho devocional. Não é só porque você faz mantra ou toca um instrumento. É uma outra coisa. E nem sempre que você faz mantra quer dizer que você faça mantra. Alguém diz que mantra é só cantar. E para o Shaivismo, mantra é, por exemplo, Mananat Trayate Itimantraha. Mantra é aquilo que protege e libera o devoto da roda do nascimento e morte, da roda do samsara, que libera a alma dele. Quer dizer, mantra tem outra composição de significado. Então, quando se faz um Om Namah Shivaya, tem que estar intrincado dentro disso o significado, né, do sânscrito, a metafísica e a importância desse significado. É isso que vai dar à pessoa o reconhecimento dessa devoção com ela. Ela sabe o que está falando. E na mente dela vai ter um efeito muito incomum, né, dessa sublimidade devocional.